Oi, João. Oi, dona Lúcia. Eu não disse a você que meu genro ia voltar para casa? Graças a Deus, né? Que bom que ele voltou, né? Você é um inútil. Pensou que ele não ia voltar para casa. Eu jamais... Ele tem. Eu jamais pensei nisso, dona Lúcia. Agora, graças a Deus que ele voltou para casa. Agora, para eles dois viver bem, só falta a senhora meter o pé daqui. Ô, Jô, quem tem que meter o pé daí é você, não é eu não. Porque a minha filha tem que me aturar, porque eu sou mãe dela. Primeiro as mães, a depois os maridos. Entendendo? Pois é, se sua filha e seu genro quisesse que eu metisse o pé daqui, como tá falando a senhora aí, eles me demitia, né? Agora, ao contrário, eles estão doidos que a senhora vai embora. Pode ter certeza nisso. Ah, Jô, não se preocupe, não. E quem vai meter o pé daí é você, não é eu não. É a minha filha, eu sei que não tá. Meu genro também não, porque meu genro me ama. Ele adora a sogra. Nossa, dona Lúcia, eu tô vendo como ele ama a senhora, que ele precisou até sair de casa. Amor é um não, desse, ele né? Ele fez aquilo tudo por causa de você. Por causa de ele mim? Não é assim. Não, isso é por causa de mim, não. Por causa da senhora. Oi, sim, por causa de você. Graças a Deus, por causa de vocês. Você vai ver. Oi. Agora. Você, cuidado, hein? Pra você não sair daí, olha. Da causa. A senhora já tá me ameaçando, né? O que que a senhora tá pretendendo fazer comigo agora pra dizer isso? Que eu vou sair daqui por justa causa? Não, minha filha, eu não vou sair daqui por justa causa, não. Sabe por quê? Porque eu não tenho mau costume, que nem certo tipo de pessoa, não. Se a senhora tem esse costume, não venha pra cá dizer que eu tenho, não, tá? Ai, ai. Espere pra ver. É o quê, dona Lúcia? Espere pra ver que você foi fazer fofoca, deu pro meu genro. Viu? Que meu genro gosta de mim, ele não tá gostando mais dele pra você. Dona Lúcia, a senhora sabe que aí a senhora tá me ameaçando, né? Eu já vou falar isso pro patrão, o que a senhora tá falando aí. Que o que acontecer aqui já sabe... Eu digo que a mentira é sua. Olha... Dona Lúcia, por que a senhora não gosta de mim? O que foi que eu fiz com a senhora? Fale. É porque a senhora fica mandando eu fazer as coisas pra senhora e eu não faço? É que eu não tenho obrigação de fazer? Esse é o motivo? Não, Ju, é porque você é fofoqueira. Você não pode ver uma coisa que já vai correndo lá com ela. Ô, patrão! Isso aí o quê? É uma caralha! Deixa disso, Ju, isso é feio. Isso é feio, é o que a senhora tá fazendo comigo. E feio o que a senhora tá fazendo com sua filha e seu genro. Mete o pé, dona Lúcia, vá. Mete o pé, cai fora, vai embora da casa deles. Você pode, é? Mandou meter o pé da casa da minha filha, é? Você pode, é? Você não pode não, viu? Fique na sua aí, de boa aí, ó. Tá entendendo? Você não tem esse direito não, viu? Oi, deixa eu terminar de fazer meus afazeres, por favor, tá? Mete você o pé. Quer mexer com casa de marimbona, o quê? Mete o pé, pelo menos da minha frente, por favor. Cai fora, vaza. Toma só um chá de Simancol da minha frente, que eu não tenho medo das ameaças da senhora, não, tá bom?